telespectadores, o nosso programa de hoje é na vila de Avis. Avis, uma terra no Alto Alentejo, cabeça de um concelho com 600 quilómetros quadrados, uma população cerca de 5 mil habitantes. Isto é estranho. 600 quilómetros, 5 mil habitantes, são muito poucos habitantes ou são muitos quilómetros? Bom, mas tudo tem explicação. É uma terra de grande propriedade e que ainda era maior. Este concelho, no fundo, corresponde à antiga ordem militar de Avis. Avis foi a ordem de São Bento, dos Cavaleiros de São Bento. Foi instalada aqui nesta terra, passou a chamar-se Ordem de Avis e, de acordo com o seu regulamento, estas terras eram todas dela. Depois, com o liberalismo, foram leiloadas em grandes parcelas e a grande propriedade chegou até hoje. Eu vim começar o programa aqui num lugar que não é costume. Vim aqui ao posto de turismo, porque o posto de turismo tem uma amostra de quase tudo quanto aqui se produz. Eu tenho na mão um pequeno licor de uma propriedade que se chama Val do Mestre. Qual mestre? Então os mestres tinham propriedades assim. Não, é Val do Mestre de Avis. E houve muitos mestres de Avis, mas quando a gente diz mestre de Avis, já sabe quem foi. Foi aquele que era filho natural do rei Dom Pedro, Pedro I, e veio a ser eleito em Coimbra rei de Portugal. Há ainda aqui muitas recordações dos tempos do mestre, e o mestre estava aqui porque aqui é que era a sede da Ordem dos Cavaleiros de São Bento, e como era aqui em Avis, chamaram Ordem de Avis. O mestre da ordem, mestre quer dizer o diretor, o presidente, o chefe, era o mestre de Avis. Para falar nisso, é melhor ir lá ao convento onde ele habitou. Essas organizações, por um lado religiosas, por outro lado guerreiras, militares, nasceram na Terra Santa na altura da Primeira Cruzada. São as célebres ordens dos Templários e dos Hospitalários. Os Templários em Portugal passaram a ser a Ordem de Cristo, os Hospitalários chamam-se hoje Ordem de Malta. Essas é que são as ordens vindas da Terra Santa. Bom, mas em cada país foram-se fazendo também ordens nacionais. Em Espanha, no fim do século XII, o São Bernardo, fundador de Cistera, criou os Cavaleiros de São Bento, a Ordem dos Cavaleiros de São Bento. São Bernardo tinha alguns problemas com a guerra e a paz. Ele pregava a guerra para irem à cruzada, mas por outro lado defendia a paz e dizia que no convento se chegava mais depressa ao céu do que numa batalha, e depois acusaram-no até, por causa dessas hesitações, a segunda cruzada foi inteiramente organizada por ele, ter sido um fracasso. Bom, mas ele organizou a Ordem dos Cavaleiros de São Bento e pôs-lhe a sede em Calatrava. Calatrava é aqui na Extremadura Espanhola, tem um castelo impressionante, bonito, bonito, forte, guerreiro e pequeno, onde os cavaleiros não cabiam. E, portanto, uma parte deles foi viver para uma cidade que não era longe e tinha conforto, que é a cidade de Évora. E esses chamavam-se os freires de Évora. Os freires de Évora tinham um superior, mandava neles, e que dizia que não dependia do mestre de Calatrava, era da comunidade de Évora. E é esses freires de Évora que, no ano de 1211, o nosso rei Dom Afonso II deu o lugar de Avis, com a condição de eles fazerem aí o seu convento, um castelo
e povoarem a região. É assim que nasce a Ordem de Avis. Eu não sei nada dos fastos militares dos Cavaleiros de Avis. Julgo que nunca fizeram grande coisa. Não há memória de nenhum grande feito em que eles tenham entrado. Aliás, as ordens monástico-militares não era propriamente para combaterem. Fizeram grandes serviços. É muito importante reconhecer que devemos à Ordem de Cristo os descobrimentos marítimos. Por isso é que a Cruz de Cristo ia estampada nas velas. Mas na guerra eles não prestaram grandes serviços. Mesmo na guerra do Mestre Davis, quando a crise de 1383-85, mesmo aí estiveram divididos. Uns eram pelo seu próprio Mestre Davis, outros eram contra. Juro que a principal razão que leva os reis a proteger as ordens e a dar os grandes bens e, enfim, e privilégios é a necessidade de manterem sob a sua direção, a sua influência, o seu poder, uma parte da nobreza. Já tenho dito várias vezes nestes programas que na Idade Média a nobreza, em princípio, está contra o rei, é o partido dos grandes. O povo está pelo rei, é o partido dos pequenos, dos mesquinhos. Fernão Lopes é muito claro nisso. Os pequenos estão pelo rei, os grandes estão contra o rei. Ora bem, a maneira de ter uma parte dos grandes também a favor do rei era ter qualquer coisa para lhes dar. E o rei tinha as comendas das ordens. A comenda era um título que permitia a um cavaleiro passar a viver num convento com todo o conforto, ter aí a família ia também para o convento. Aqui, por exemplo, em Avis, pelas celas, vê-se que havia 26 cavaleiros, mas a população passava de 260 pessoas, mas passava muito, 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 porque cada cavaleiro trazia consigo todo o seu clã, os seus criados, os seus amigos, as suas famílias, os seus netos. Bom, e isso fazia a terra. Por isso, Avis foi uma terra bastante importante. Eu estou-lhes a falar exatamente agora aqui na sala do capítulo do convento de Avis. É, como veem, um edifício cheio de grandeza, mas cautela. Isto foi feito pelo mestre da Ordem de Avis, Dom Jorge, filho do rei Dom João II, que era também grão-mestre da Ordem de Santiago. E a Ordem de Santiago era muito rica. Essa tinha quase meio Alentejo. E é com os recursos de Santiago que ele faz aqui estas obras enormes, das quais só uma parte chegou até hoje. Porque este convento, enfim, carregado de história, tem sido extremamente maltratado. Gostava de lhes falar ainda do mestre deste convento, o Condestável Dom Pedro, cujo nome e memória ficarão para sempre ligadas a este edifício. Uma das curiosidades deste monumento é esta cisterna. Foi mandada fazer pelo Condestável Dom Pedro, filho do Dom Pedro Regente, Dom Pedro, filho de Dom João I. Cisterna tem aqui escrita uma legenda, que era a legenda pessoal do próprio Condestável Dom Pedro. Pene por Joá. Isto quer dizer, as minhas alegrias são tristezas, são penas, são dificuldades. Este profundo pessimismo de dizer que as próprias alegrias são coisas tristes e difíceis não é só deste jovem. Era um sentimento geral da época. Era o mal do século. O rei, tio dele, Dom Duarte, escreveu um tratado inteiro sobre o humor melancólico. Humor melancólico quer dizer a melancolia de que ele esteve doente há alguns anos, mas de que se conseguiu curar. Aqui, bem perto, na Serra d'Ossa, havia refúgios, abrigos, cabanas de centenas
de homens que fugiam da sociedade e do mundo e iam ali refugiar-se. Há textos inúmeros, inúmeros, que documentam esse desgosto da vida. É difícil explicar, isso claro que é difícil explicar, mas creio que isso se relaciona com esse tempo, é realmente, em muitos sentidos, o fim do mundo. E toda essa gente mergulha num sentido de melancolia profundo. Eu estou a dizer isto aqui no centro do claustro, como vê, está em obras feitas pela Câmara Municipal de Avis, que está realmente a preparar aqui um centro de interpretação da Ordem de Avis, que bem precisa. Por isso, nesta altura, o aspecto é realmente muito desorganizado, mas ainda bem, quer dizer que está a fazer um centro que há muito tempo nos fazia falta. Mas como é que este Dom João, filho do rei Dom Pedro, veio parar a Avis? Ele não era daqui. Nasceu em Lisboa. Nasceu em Lisboa, de uma mulher chamada Teresa Lourenço. Foi lá criado até aos 7 anos, mas aos 7 anos, pôs-se a questão, era preciso dar um emprego ao rapaz. E então o rei deu-lhe o cargo de mestre da Ordem de Avis. Com 7 anos, claro, tinha que haver um outro fidalgo que tomava conta dele. Mas, enfim, tinha o título e tinha as rendas. E deu-lhe uma casa muito boa, uma casa da viúva Fatos. Fatos era viúva do rico Azemede. Bom, eu estou a falar nisto mesmo diante da casa deles. É esta casa branca, grande, que ficava na Rua da Mouraria, porque eles eram mouros, mas num sítio nobre, porque aquele edifício escuro que está ao lado era a antiga Câmara Municipal. Por essa altura, Teresa Lourenço recebeu não só esta casa para viver, mas mais 2 casas junto hoje, e em sítios aqui muito ilustres, 2 grandes propriedades rurais e um rebanho de 50 vacas e outro de 30 cabras. Bom, isto quer dizer que a viúva Fatos era muito rica. Esses valores, para a época, representavam um património muito, muito considerável. Bom, e é esse património que reverte para a coroa, porque a viúva Fatos, sem ordem do rei, passou-se para Marrocos. Isso é interessante porque mostra como os mouros que se deixaram ficar foram bem tratados. Eram grandes proprietários, viviam no centro das vilas. Bom, o que eram? Eram proibidos de ir embora, porque é claro, eram eles que em grande parte proporcionavam o trabalho rural. Uma terra sem gente que a trabalhe é inútil. Portanto, era proibido os mouros irem embora. E quando se fossem embora, o castigo era a apreensão da totalidade dos bens. Ora bem, a viúva Fatos foi lá para Marrocos e o rei apreendeu-lhe todos os bens e deu-os a Teresa Lourenço, mãe do menino João, que pela mesma altura é designado mestre da Ordem de Avis. E como é que esse garotinho, que era filho bastardo de um rei que deixou descendência legítima, conseguiu ser rei de Portugal? Bom, isso é uma história, pelo menos Fernão Lopes conta-nos uma história maquiavélica. Ele tinha irmãos infantes,
reconhecidos, o Infante Dom João e o Infante Dom Dinis, e tinha uma irmã, e tinha a Rainha Dona Beatriz, que era filha do Rei Dom Fernando e da Rainha Leonor deles, e portanto era ela quem devia ir ao trono. Bom, mas a verdade é esta, o povo era pelo Infante Dom João. O Infante Dom João era um tipo simpático, um grande caçador, tinha uns cães que eram famosos, e todo o povo adorava o Infante Dom João. Ele sabia tornar-se simpático, e toda a gente achava que se morresse o rei era tuberculoso, era um pobre diabo, era franzinote, era... morrendo o irmão, era certamente o Dom João, aquele rapagão que ia herdar o trono. Mas a rainha Leonor deles também sabia isso e armou esta história. O Dom João era muito mulherengo e viu em Coimbra uma irmã da rainha, uma irmã da Leonor Teles, uma senhora, Dona Maria Teles, que também era uma mulher fascinante e quis aquilo que nessas circunstâncias é natural que se queira, mas ela, não senhor, só casando. Mas tinha atrás de um vaposteiro um sacerdote que veio logo com as coisas todas, casou-os. Bom, e o rapaz ficou muito contente, lá passou a noite com a Maria Teles, volta a Lisboa e diz à rainha: olha, casei com a tua irmã. A rainha diz: oh, que geneira, a gente estava a pensar em ti para casares com a nossa filha e seres o regente de Portugal, porque ela é pequenina e tu é que regia, mas assim já não podes casar. Que pena, que a geneira que fizeste. E um irmão da rainha, enquanto ela dizia isto, pegava num punhal muito bem afiado e ia passando na pedra a afiar. A rainha dizia: ainda por cima, coitadita da minha irmã, mas ela, sabes que lá em Coimbra, isto, uma mulher solteira, sabes o quê? Uma mulher sozinha, não, ela não te guarda respeito lá em Coimbra. E o outro com a faca. Mas o Dom João, com tudo isto, perde a cabeça e diz: monta num cavalo, e toda a noite, de vila em vila, ia mudando de cavalo. Chega a Coimbra, vai à casa onde dormia a mulher, coitadita, estava a dormir sossegadamente sobre a madrugada, arranca da cama, cose-a de punhaladas, mata e volta ao Lisboa muito contente e diz à rainha: pronto, já sou outra vez solteiro, a minha mulher morreu. A rainha era isso que queria e diz: ladrão, assassino, mataste a minha irmã, e põe todas as justiças do país atrás dele para o agarrarem como assassino que ele era. Bom, ele fugiu e teve que se refugiar em Castela. E por isso, quando morreu o rei Dom Fernando, este Infante Dom João não estava cá, estava em Castela. E o rei de Castela, sabendo que era um possível sucessor do trono em Portugal, mandou-o meter logo numa fortaleza. Bom, portanto, aqui o nosso mestre Davis armou em defensor dos direitos do irmão que estava preso em Castela. E era em nome do irmão que ele dirige a campanha, que ele dirige a defesa do cerco de Lisboa, que ele convoca as cortes de Coimbra e que ele consegue que o proclamem rei. Quanto ao irmão, ele não se importou mais com ele, até lhe arranjou um cemitério em que ele ia morrendo. Bom, de maneira que o mestre Davis sucede ao irmão Dom João, príncipe legítimo e herdeiro legítimo do trono português. Tudo isso é uma história muito complicada. De qualquer maneira, Dom João I foi um grande rei. Ele reinou muito tempo, desde 1385 até 1435. Foi uma vida, e chamaram-lhe Dom João de boa memória. Toda a vida nacional se altera, as classes dominantes passam a ser outras. Diz o Fernão Lopes que é a sétima idade do mundo. Foi como se aparecesse uma sociedade inteiramente nova. É então que se inicia a expansão com a conquista de Ceuta em 1415. E Portugal encontra um novo caminho, um novo destino, o destino ultramarino. Foi isso que nos salvou a independência.
extinção das ordens religiosas em 1835, é claro, todo o edifício foi abandonado, os cavaleiros foram-se embora e aquilo entrou numa rápida ruína. Era tão grande que ninguém o quis comprar. Ninguém, isto é, pequenos lotes lá de trás foram comprados para fazer hortas, fazer pequenos quintais, para fazer umas casinhas. À frente ainda funcionou um hospital, funcionou um orfanato, enfim, mas a decadência foi-se acentuando e hoje, realmente, hoje é triste olhar para o que foi um dos berços da história de Portugal, num dos seus períodos mais gloriosos. Bom, mas é claro, não era só o convento que fazia a vez. A vida aqui não parou. Há realidades importantes, por exemplo, em 1957, há 50 anos aproximadamente, foi feita esta barragem. É a barragem do Maranhão. É uma das primeiras feitas em Portugal. E veio animar muito aqui a vida, porque com uma espinha dorsal percorre todo o concelho. Em 48 deu-se uma fundação igualmente importante, a Fundação Abreu Calado. Era um conjunto grande de propriedades, mais de 2 mil hectares, que se organizou para dar uma produção para ajudar aqui a gente velha e a gente nova. Ambos precisam de ajuda. Aqui a população tem muita idade e tem que ter alguém que os acompanhe, que os anime, que os ocupe. E os jovens, uma escola, é uma única fundação que eu conheço com estas características. Tirar realmente o produto da terra para ajudar a população viva. Esse produto tem feito progressos enormes. Mais de 500 mil de litros de vinhos de uma excelente qualidade, que são exportados em grande parte. Vão para Macau, vão para o Canadá, para o Luxemburgo, para a Suíça, para a Polónia. Bom, estes vinhos estão destinados a ter uma projeção muito maior, porque de facto eu não sou entendido em vinhos, mas provei e de facto são extraordinários. São extraordinários. Portanto, tudo isso augura para a FIS um futuro melhor. Deus queira que assim seja. Thank you.